Ladrão é preso arrombando veículos na zona sudeste de Teresina. Olha, pá, o garoto vai fazer o quê? Ele andava com dois bandidos, comparsa dele, e aí eles cruzaram com o carro, a polícia pegou eles e conseguiu perseguir esses criminosos, viu? Eles entraram em uma área de mata, acabaram sendo entregues pelos moradores. O pessoal, tá aqui o ladrão, pega o ladrão, tudo com a cueca do lado de fora, né, rapaz? Dois conseguiram fugir. O outro foi parar na central de flagrantes e o Iago Araújo foi em cima. Um menino velho roubando carro, viu? Olha aí, sai do volante do carro para ir direto para as algemas da cadeia. É fraco. Me conta, Iago. Os policiais militares da Força Tática do 8º Batalhão realizaram a prisão de um indivíduo. Ele estava dentro de um veículo Ford Ka. Os militares foram avisados que ele e mais outros dois estariam realizando furtos a outros veículos na região sudeste de Teresina. Os policiais então avistaram quando este carro passou. Neste momento, iniciou-se um acompanhamento tático. Mesmo dando ordem de parada, os elementos não pararam. Já foram parar no bairro São João, adentrando a área de mata. E com a ajuda dos moradores de um apartamento, os policiais conseguiram prender um desses elementos. Quando os militares realizaram a busca em seu nome, foi constatado que o mesmo encontrava-se foragido da justiça, com o mandado em aberto pelo crime de furto. Agora está sendo entregue aqui na Central de Flagrantes, aonde posteriormente será encaminhado para algum dos presídios aqui no Piauí. A gente já tinha informação que esse carro já estava fazendo arrombamento e roubo a veículos, né? A motocicletas também. E de posse das informações, anotamos a placa. E a gente em rondas ali pelo São João, esse veículo passou por nós. Fomos dar ordem de parada ao veículo e ele não obedeceu. Acelerou, iniciamos esse acompanhamento tático. E até que no final da Avenida Noronha Almeida ele parou e saiu correndo, pulando um matagal e entrando dentro das residências. Inclusive, até os moradores dos prédios ajudaram a gente a achar o indivíduo. Eram três que conseguimos pegar um dos indivíduos. E esse, ele é foragido, ele cumpre 7 anos de prisão, já está solto, né? Disse que passou só 2 anos e meio, está solto. E já foragido do sistema.